cadê o açúcar pra botar no café? Mulher, ele tá falando que quer sei lá que... Vem que essa peixe quer Nescau. Tome, menino. Obrigado, viu, mulher? Agora tome, vá tomar teu... Alguém vai apanhar hoje. Se prepara porque o cão já vai, ó. Quem quer apanhar? Cozinhar. Você não escapa.